nós chegamos de Pernambuco em Santos, meu pai tinha um amante. Minha mãe não sabia. Era a prima da minha mãe, que tinha fugido de Pernambuco quando meu pai veio para cá em 1945, quando meu pai foi para São Paulo. E a minha mãe, de repente, chega no armazém, está meu pai lá, minha mãe chega com 8 filhos, meu pai não sabia que a gente ia chegar, tomou um susto, sabe? Mandou a minha mãe para casa de um parente dele, de um compadre dele, e aí nós descobrimos que ele tinha uma outra mulher que tinha 4 filhos já. Né? Mesmo nesse instante, minha mãe não teve raiva. Minha mãe foi, depois ele mandou a outra mulher para outra casa, trouxe a minha mãe para a casa principal, aí nós ficamos morando. Um ano depois, minha mãe separou. Ela separou do meu pai e foi embora de casa sem ter emprego, nenhum de meus irmãos trabalhava, e ela fez uma aventura. Ela foi embora de casa, depois saiu de Santos, foi para São Paulo arrumar emprego para meus irmãos. A gente foi morar nos fundos de um bar. O banheiro era da nossa família e do bar. Então os bêbados iam no bar e vomitavam e faziam um monte de coisa. Era aquele banheiro que a gente tinha que utilizar. E também a coragem da minha mãe, né? Porque tem mulher que se submete ao homem porque ela não tem emprego, ela depende do salário do marido. Sabe? A maioria das mulheres se submetem por conta disso, sobretudo na parte mais pobre da população. Sabe? E a minha mãe não submeteu. A minha mãe tomou atitude, separou, porque a mãe, quando ela assume, sabe, de fato e de direito, a responsabilidade, ela tem mais competência do que qualquer homem para dirigir uma família. E a minha mãe é esse exemplo, por isso ela é minha referência. Sorte na vida, tem que ter alguma coisa superior, sabe, que me fez chegar onde eu cheguei, do jeito que eu cheguei. Ou seja, isso não é um passe de mágica, nem é pela minha inteligência, sabe, eu acho que tem algo superior que acontece na vida, sabe, de todos nós terrestres, ou seja, e que nós temos que acreditar ou não, eu acredito. E foi feito num boletim do sindicato de que a greve é um estágio de consciência. E esse estágio de consciência permitiu que 100 mil trabalhadores ficassem parados 17 dias, sendo que praticamente 90 mil não saía sequer na rua, só saía para vir para a Assembleia. O que eu quero pedir para vocês agora é, mesmo os caras me prendendo, vocês continuarem em greve até a vitória. O meu mundo se resumia ao movimento sindical, às lutas operárias. E 2 anos depois eu estava fundando um partido político, estava sendo candidato a governador e depois virei presidente da República. Eu sou um homem que eu não tenho dificuldade de tomar decisão. Eu não tenho dificuldade. Ou seja,
Eu apenas gosto de ouvir sempre mais uma pessoa. Ou seja, eu às vezes vejo um ministro meu, um assessor meu, me convence de uma coisa, mas eu sempre preciso de uma segunda opinião, de uma terceira opinião, de uma quarta opinião. Se eu puder convocar o movimento social para falar, eu convoco o seu... Porque eu acho que quanto mais gente a gente ouve, sabe, mais fácil fica a gente tomar decisão. Eu já fiz no meu governo mais de 57 conferências nacionais. Conferência de homossexuais, conferência de deficiente físico, conferência de negro, conferência de índio, conferência de saúde, conferência de mulher, conferência que você possa imaginar. A última agora vai ser da comunicação. Tem uma briga enorme entre os donos da comunicação e a sociedade embaixo, que quer fazer uma conferência séria para determinar um padrão de comunicação no Brasil. Sabe? Tudo isso debatendo livremente com a sociedade. Ou seja, a ideia básica é dizer o seguinte: olha, o Brasil é de vocês. Eu sou o síndico do Brasil. Eu sou apenas o síndico. Os moradores são vocês. Então, por favor, ajude a decidir as coisas que nós precisamos fazer. Porque se eles ajudarem, olha que eu saí, tem gente para continuar brigando para manter. Se eu não chamar as pessoas para participar, quando eu sair, acabou. Então essa é uma crença que eu tenho, essa é uma convicção que eu tenho. Ou seja, na dúvida, é melhor ouvir o povo. Isso aqui é a vida de uma nordestina que sofreu muito. Isso é tudo que nós temos. Isso aqui é tudo que nós temos na vida, é aqui. Se você soubesse que eu vou ter medo de perder. A minha mãe tinha Alzheimer, paralisou, entendeu? Mas foi uma mãe maravilhosa, foi uma mãe amiga, uma mãe guerreira. E que foi minha melhor amiga, foi mãe de todos os filhos, de 8 filhos que ela criou. Criou como Deus cria batata, lá no norte fala assim. Mas criou e foi hoje, ela me chama de mãe. O que Lula fez para os idosos, dando uma aposentadoria, foi bom, ajuda muito, você entendeu? Muito bom mesmo, porque pobre, você sabe que o salário mínimo tudo bem. O povo diz assim, não dá, mas ajuda. Então não tenho que reclamar, Lula foi bom. Eu só pediria que Lula me ajudasse a comprar minha casa, para me pôr minha mãe. O povo está se mexendo. O povo está percebendo que o que tinha antes não era bom. Sabe? E o povo está na perspectiva de que vai melhorar. É uma coisa que eu acho fantasticamente importante. Sabe? É a gente mais pobre começar a levantar a cabeça. Sabe? Foi isso que me fez ganhar as eleições em 2006. É que o povo brasileiro não quis intermediário. Sabe aquela história do formador da opinião pública? Eu sou o formador da opinião pública, então eu falo na televisão, milhões... Não é verdade, não é verdade. O formador da opinião pública só tem sentido quando ele é sério, quando ele é honesto, quando ele fala as coisas que o povo acredita e que o povo crê que é verdade. Mas quando ele está mentindo, o povo aprendeu a fazer juízo de valores. Agora, isso aumenta a nossa responsabilidade. Porque quando alguém de esquerda chega ao governo... Sabe, a gente não chega no governo para fazer discurso, a gente chega no governo para governar. E o povo quer saber o seguinte: fez melhor? Fez melhor do que os outros? Foi mais democrático do que os outros? Combateu a corrupção mais do que os outros? Ajudou os pobres mais do que os outros? Fez mais escola do que os outros? É isso que conta. E quando a gente consegue fazer isso, pode ficar certo que a resposta do povo é extraordinariamente positiva.